Bem-vindo ao canal Padawan Play. Quem fala com vocês é o Padawan. Padawan aqui, ó. Deixa eu ver se dá pra ver aqui meu nomezinho aqui. Welcome to server, join to map. É isso aí. Padawan Play que fala com vocês. Aqui é o Padawan. Já falei isso daí, vou repetir de novo. Padawan Play é o canal. Padawan é o meu nome. E é o seguinte, galera. Tô aqui nesse modzinho. E aqui nós vamos criar a nossa nova... Opa, Minecraft. Eu amo Minecraft, galera. Então vamos criar aqui as nossas novas indústrias Redstone Padawan Land. Na Padawan Land, vamos criar as nossas indústrias Redstone. Cara, esse aqui é um mod muito bom, me amarra. O mod Feed the Beast. E, cara, eu gosto muito desse mod aqui. Já joguei pra caraca. Não sei fazer um monte de coisa, não sei fazer tudo. Mas sei fazer algumas coisinhas aqui, outras vou aprender com vocês. E outras a gente pesquisa na internet pra fazer. Beleza? Bom... Eu já vi daqui, ó, tem um lugar interessante pra gente morar. Pera aí, deixa eu mudar essa visão. Aqui, ó. Cadê? Ó, tem uma árvore gigante ali. Tem uma árvore gigante lá. Tem uma ilha lá em cima, ó. Bom, é o seguinte, nós vamos arrumar um lugar. Primeiro de tudo, vamos arrumar um lugar pra estabelecer acampamento antes que escureça, né? Porque esse mod aqui é muito agressivo, beleza? Então nós vamos pra lá e quando a gente chegar lá, eu volto. Valeu! Many months later. Muito bem, galera, estamos aqui de volta. E é o seguinte, eu escolhi esse lugar aqui, ó. É, ele é um pouco plano, vou mostrar pra vocês aqui. E ó, tem uma árvore gigante aqui, tem uma árvore gigante lá. Eu já dei um rolezinho aqui de leve, vou mostrar pra vocês, ó. Pera aí, vou mostrar pra vocês, tem uns negócios aqui bem esquisitos aqui, que a gente tem que dar uma olhada. Ali atrás tem um... é um buraco. Ah, tem uma ravina por cá. Deixa eu só tomar pra não cair, né, que eu já não quero começar morrendo. Eu andei pra caramba pra chegar aqui. E tem uma ravina, ó, aqui tem um negócio ali, ó. Nosso pretão ali, aqui caiu, parece um asteroide, não é isso? Olha, temos aquele líquido preto ali, eu não lembro mais o que é, acho que é óleo, petróleo, sei lá. Mas não vamos ali por enquanto não, só pra gente ver onde nós estamos bem situados, né? Temos aqui muitas árvores, espero não encontrar muitos... Temos aqui animais comestíveis importantes, também vamos ganhar um chapéu com a vaquinha, gosto do chapéuzinho. Sai. Temos aqui um bioma diferenciado. Nós temos aqui outra árvore. Epa, já comecei tomando dano aqui. Temos uma ravina gigante aqui, tomar cuidado. Ó, temos rubble aqui, ó. Rubble wood, legal. Temos uma ravina, temos que tomar cuidado para não cair nela. Temos um cavalinho ali, ou um jumento, sei lá, um jumentinho aqui. Temos aquela árvore ali, temos um negócio ali bem esquisitão ali, ó. Temos água aqui, isso é muito bom também. Poderia ficar aqui também, mas tá muito perto daquele negócio ali. Então é um negócio que eu quero mostrar pra vocês que é bem, bem bizarro. Mas eu não vou chegar perto. Olha aquilo lá. Tem uns templários ali, ó. Olha que bizarro. Eu não quero nem chegar perto daquele negócio ali, ainda mais do jeito que eu tô, sem armadura, sem nada. Daqui eu só vou ficar só na fechada aqui, ó. Tuf, tuf, tuf. Opa. Deixa eu sair fora. Já tem um zumbi. Caraca, tem um zumbi flamejando. Deixa eu sair fora daqui, galera. Vamos sair fora daqui, porque realmente o negócio aqui é bizarro. Esse mod que você não pode dar bobeira. Opa, olha a ravina. Não, aqui é uma caverna. Cadê a ravina? Então, a primeira coisa que eu vou fazer é arrumar um lugar para me esconder, porque daqui a pouco tá fechando aqui o negócio tá fechando aqui daqui a pouquinho. Pera aí. O dia vai estar terminando. Eu vou fazer o seguinte. Vou pegar umas terras aqui, primeiro de tudo. Caraca, eu tenho que fazer uma... Acho que eu vou cavar dentro da árvore. Joguei uma vez aqui, não é ravina não, né? Pô, pensei que fosse. Ó, um cagaço. Uma vez eu joguei aqui, cara, e eu cavei dentro dessa árvore aqui. Eu tinha uma cidade bem legal, só que aí eu perdi o PC e meu HD foi pro saco. Aí eu perdi minha cidade todinha que eu tinha aqui. Eu vou cavar aqui dentro da árvore, vamos pra noite poder passar. Não quero nem saber se eu vou conseguir, o que que eu vou conseguir. Já dá pra fazer alguma coisa aqui já, pera aí. Queremos madeira. Madeira aqui. Ih, esse aqui não vai não, meu filho. Já dá pra fazer o quê? Fazer aqui um baúzinho aqui. Show. Dá pra fazer aqui o gravetinho? Isso, graveto que é importante. Vamos botar aqui do lado de fora. Você que é meio... Aqui é o seguinte, esse mod, se você não tiver preparado, meu amigo, aqui o bicho pega mesmo. Ih, não tem o suficiente. Ah, acho que eu tenho, pera aí. Não, ele não vai. Tem que pegar mais. Pera aí. Esse aqui não vai? Esse aqui não muda nada. Caraca. Vai, meu filho. Quebra aí. E aqui tem uma musiquinha bizarra, né? Eu vou ver se eu ponho uma musiquinha de fundo aqui. Porque essa musiquinha, não sei se vocês gostam da música ou não gostam da música. Mas é uma musiquinha meio sinistra, não é não?
Vou botar uma tocha aqui também. Bom, eu acho que o dia não tá caindo tão rápido assim, não. Ou a noite, sei lá. Muito bem, agora sim. Vamos botar aqui. Primeiro de tudo, fazer esse. Fazer o machado. Show. Vou fazer mais uns aqui. Fazer uma espadinha. Importante a espadinha, muito importante. Vamos fazer mais um de madeira aqui, até a gente conseguir pegar pedra, acho que tá bom. Vamos fazer mais um machadão aqui. Show de bola, muito bem. Por enquanto tá legal, não tem como fazer nada. Opa, olha, caindo já à noite, sacou? Sentiu que velocidade? Absurdo, né? Velocidade absurda aqui, a luz já cai aqui, a noite já vem chegando. E é o seguinte, hein? Nossos vídeos aqui vão ser curtos, 10 minutinhos no máximo. Aqui já tá, vai dar daqui a pouco 10 minutos, a gente vai encerrar aqui. É só 10 minutinhos de vídeo, beleza? Pra não ficar muito cansativo. E também pra poder a gente conseguir fazer coisas, né? Porque a próxima coisa que fazer aqui, sabe o que é? É botar logo uma porta aqui. Não. Não sei o que serve isso aí aqui ainda não, pô. Ih, não, aqui não vou conseguir fazer porta mesmo. Vamos fazer outra crafting table aqui. Vocês sabem que dá pra fazer outra crafting table aqui, né? Dá pra fazer a mesa e uma pequenininha. Depois eu mostro pra vocês como é que faz isso aqui de novo. Vou fazer outra vez. Vamos botar aqui no chão. E aqui a gente já pode fazer uma porta aqui, ó. Que porta feia do cacete com essa madeira. Mas não interessa, é uma porta que é o que importa. Pronto. Botei a porta, estamos são e salvos por enquanto. Então, beleza? Vou encerrar o vídeo por aqui, esse aqui é rapidinho só para vocês verem, já consegui me proteger no primeiro dia, primeira noite, e essas aqui são as indústrias Redstone Padawan Land. Valeu, um abraço, até o próximo vídeo, valeu, fui!